Oração de Santo Expedito. Ó, meu Santo Expedito, das causas justas e urgentes, interceda por mim junto a Nosso Senhor Jesus Cristo, para que venha em meu socorro nessa hora de aflição e desesperança. Meu Santo Expedito, Tu que és o Santo Guerreiro, Tu que és o Santo dos aflitos e desamparados, Tu que és o Santo dos desempregados, Tu que és o Santo das causas urgentes, protegei-me, ajudai-me, concedendo-me força, coragem e serenidade. Atenda meu pedido. Neste momento, você faça o seu pedido. Meu Santo Expedito, ajudai-me a superar estas horas difíceis, protegendo-me de todos os que possam me prejudicar, protegendo minha família. Atende meu pedido com urgência, devolvendo-me a paz e a tranquilidade. Meu Santo Expedito, estarei agradecido pelo resto da minha vida e propagarei teu nome a todos os que tiverem fé. Amém. Rezamos um Pai Nosso e três Ave Marias. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo Expedito, rogai por nós.